A nova sensação imobiliária da cidade acaba de chegar. Bem-vindos ao Smile Club Morada do Sol. Arquitetura moderna e toda a segurança. Piscinas adulto e infantil. Quadra, churrasqueira, salões de festas e de jogos. Apartamentos de 2 ou 3 dormitórios numa excelente localização. Tudo ao seu alcance. Tudo para quem quer mais da vida.